Gente, eu sou a Maria Adélia, tenho 30 anos, sou natural de Januária, mas moro em Belo Horizonte e eu fiquei sabendo desse reality aí que vai acontecer, né, logo em breve, através da internet, né, e de alguns amigos que comentaram comigo, né, falaram para eu me inscrever e tal. E eu queria muito, muito, muito participar. Porque eu acho que é a minha cara, eu adoro essas coisas, reality, provas, diversão, música, dança, confusão. Eu queria muito entrar nesse reality, causar lá dentro. E eu quero muito ter a oportunidade de mostrar um pouco de mim, da minha história para todo o Brasil. E eu espero muito ser chamada, tá? Para entrevista. E eu tô aguardando, eu tô muito confiante e tô bem ansiosa também. E eu queria muito participar, gente, porque eu acho que vai ser muito legal, vai ser muito diferente. É um reality diferente de todos os outros que já aconteceu no Brasil, né? Porque vai ser um reality que vai acontecer dentro de um ônibus durante 48 horas. Ou seja, imagina o tanto de coisa que vai acontecer lá dentro. Então eu não quero perder, eu quero estar lá para causar, para aproveitar os momentos, para viver. Vou viver, vou fazer o que eu tiver que fazer, vou ser eu mesma, vou mostrar a pessoa que eu sou para todo mundo, para o Brasil inteiro. E tô aguardando, gente, a convocação, tá? Tô super ansiosa e aguardo a convocação de vocês, tá? Espero que vocês gostem de mim e me chamem logo, tá bom? Um beijo e até o busão. Tchau!